A Câmara Municipal de Caxias, nesta segunda-feira, foi presidida pelo vereador Ximenes. Na leitura do expediente, deu entrada na casa o projeto de lei Número 20, que institui o Código Municipal de Direitos e Bem-Estar dos Animais, que deve ser votado nas próximas sessões. A vereadora Cíntia Lucena apresentou um projeto de resolução criando a Procuradoria da Mulher no âmbito da Câmara Municipal. O vereador Ricardo Rodrigues falou sobre o atraso no envio pelo governo federal de vacinas aos municípios. A vacina que chega ao estado e chega ao município, ela já vem é, atendendo a um cronograma do governo federal e que irresponsavelmente não tem feito esforços para é, colaborar com a imunização. Da nossa população de forma imediata. O grande problema é que nós não temos a vacina para oferecer à população, independente da faixa etária, independente da população solicitada. Ainda durante a sessão foi aprovado o projeto do Poder Executivo criando o programa Minha Casa Melhor Municipal, onde a Prefeitura Municipal vai distribuir o benefício às famílias para que comprem no comércio local. O vereador Júnior Barros ainda destacou a realização do sorteio das mães, em homenagem ao saudoso Zé Gentil, que este ano homenageou Talmi Rosa. Neste final de semana, nós tivemos uma boa ação por parte aí nosso prefeito Fábio Gentil, que foi dar continuidade às festas das mães, levando algumas famílias um pouco de felicidade, um pouco de alegria, que nesse momento tão difícil que estamos passando é de grande valia. Ao tempo em que também solicitou da gestão municipal a contratação de funcionários que estavam afastados por conta da pandemia, o vereador Tiago Vilanova parabenizou a gestão municipal pelo pagamento dos servidores antecipado e também do décimo terceiro. É, sobre o pagamento antecipado do, do salário do décimo terceiro salário, certo? É, sabemos que esse pagamento vai ajudar bastante o comércio local e há tempos vem passando por crise é, e com isso eu parabenizo o prefeito prefeito Fábio Gentil